aqui. De volta aqui, uma atrapalhação aqui no começo, mexendo aqui nos botões, mas estamos aqui com a nossa live. É, a nossa live que toda segunda-feira ela está aqui conosco para nos presentear, nos dar dicas valiosíssimas e, claro, né, conversar um pouquinho, bater um papinho com a gente. Alô, Samantha, minha querida, tudo bom? Oi, meu amor, boa tarde, minha Cecília, minha loira, e boa tarde também para você, o vídeo do Show da Tarde. Tô eu aqui, como toda segunda-feira, juntinho aí com vocês. E aí, tô sabendo, bom, pelo que você disse, hoje você vai falar de símbolos, né, que a gente pode usar aí, que atraem prosperidade e tal, né, coisa boa pra gente. Eu tô louca pra saber, quero tudo, tudo, quais são, que assim, a gente, isso é tudo que a gente quer, né, usar tudo que isso a gente aí. Pode, vamos usar o que a gente pode pra gente, né, ser mais feliz, né, assim? Isso mesmo, e hoje vou falar, como diz a Cecília, sobre os símbolos do Feng Shui. Você conhece aí o Feng Shui? Então, gente, hoje eu vou falar sobre eles e quais são aqueles que atraem prosperidade. Quem não quer prosperidade na casa, no comércio, não é verdade? Para quem não conhece um pouquinho do Feng Shui, as dicas que eu vou dar são dicas, são técnicas milenares chinesa, que utiliza símbolos que ajudam a atrair energia, prosperidade, riqueza para casa ou para o comércio. E hoje eu vou estar falando de alguns símbolos que vocês já devem conhecer, mas muitas vezes não sabem como utilizar, né, o que fazer, como realmente ajudar para que eles atraiam essa prosperidade. Vamos pro primeiro, minha loira? Vamos lá. Loira, tu já ouviu falar daquelas moedas chinesas? Aquelas moedas do Feng Shui, que são moedas assim, que são prateadas ou douradas e possuem um furo quadradinho no centro. Tu já viu essas moedas? Ah, eu lembro só por causa do furo quadradinho no centro. Mas eu então, é essa aí, então deve ser essa. Isso aí. Elas são o símbolo da riqueza, da prosperidade e da segurança. A gente pode usar elas como um chaveiro, né, na chave da casa, dentro da bolsa. Ou então até costumar guardar ela junto com dinheiro, né? Ou nos papéis de finanças, aquelas que você paga, que você tem aí guardado, onde paga suas contas, né? Um envelope, alguma coisa assim. Você pode colocar essas moedinhas chinesas. Elas podem ser usadas tanto no comércio, colocadas dentro do caixa. Você que aí tem loja, né? Tem o seu comércio, recebe o seu dinheiro aí, coloca dentro do caixa, ou então junto com documentos e contratos na sua empresa. Aqueles contratos que você quer que dê certo e que se realizem, que, né, que são documentos importantes. Então você pode usar as moedinhas chinesas. E você também pode carregar dentro da sua bolsa. Essas moedas chinesas, elas vão atrair a prosperidade, riqueza e vão te ajudar aí na segurança, para que você realmente consiga ficar firme e forte no din-din. Então, este é um primeiro símbolo, que são as moedas chinesas. Moedas chinesas. Já estou anotando que é para não perder nenhuma. Quero tudo, já falei. Boa, loira, é isso mesmo. Vamos falar de mais um símbolo, gente. O bambu. O bambu é uma planta da riqueza e da prosperidade, bem como trazer aí também boa saúde. Então, você pode comprar um bambu e colocar num vaso pequeno, tá? Como enfeite, gente. Pode manter essa planta em casa ou no comércio, onde você quiser. Não tem problema. Só verifique que o bambu seja saudável. Sabe aquele bambuzinho pequenininho que a gente tem, que a gente compra aí, né? Em floriculturas, em lugares que vende plantas. Isso quer dizer que você pode ter um desses na sua casa, não precisa ser grande, pode ser pequenininho. Você deixa na casa ou no trabalho, que vai dar aí uma boa renovada também para a sua vida financeira. Hoje nós vamos falar só de din-din, só tá? Só para atrair riqueza, tá? E uma coisa que você deve prestar bastante atenção, a planta, o bambu, às vezes eles ficam doentes. Eles ficam assim com caule, né? Meio adoecido. Amarelado. Se isso tiver...
Isso mesmo. É. Se isso estiver acontecendo depois que você colocar na sua casa, no seu trabalho, você tem que trocá-lo, você tem que comprar outro, porque senão ele vai roubar a sua energia da prosperidade. Então o bambu, ele é uma planta que realmente os chineses, no Feng Shui, ele é muito respeitado. Então observe isso, mais uma dica aí para você atrair riqueza. Olha, tá vendo? Você sabe que eu tenho um, né? Ele começou pequenininho, tá grande, tá desse tamanho, mas ele tá, saiu tantos ali, tanto. Ele é na verdade, é que eles vendem como Lock Bambu, que é o que a gente tem aqui no nos Estados Unidos, que é o bambu da sorte. Uhum. Eu comprei ele, mas eu comprei um grande, né? E aí ele vai crescendo, ele vai crescendo, mas pode comprar só de um, de dois, enfim. De dois, de um, eu tô falando do caule, né? É, mas isso hoje, mesmo. Ele cresce bastante, fica bonito, eu gosto. Olha, tá vendo, gente? Então a loira aí, né? Já tem um. Achei bonito. Sem querer, ela já tem. Exatamente, ela já tem um bambu que é sensacional no Feng Shui. Mas eu vou dar mais outra dica. Ah. Você conhece, loira, aqueles dragões? Sabe aqueles dragões que às vezes tem uns enfeites, assim, que os japoneses, os chineses, geralmente os orientais têm aí, né, esse símbolo de dragões? Os dragões, ele é o símbolo do poder e do controle. Em especial para a vida financeira, gente. Então, dragões. Manter uma imagem... Dragões. Manter a imagem de um dragão no seu ambiente ajuda a assumir o controle e evitar problemas com o dinheiro. Você pode encontrar esses dragões, esses enfeites, né, que são em formato de dragões, em lojas de artigos místicos, de preferência aqueles feitos de metal com cor dourada, então... É excelente, é um objeto que você pode ter na sua casa, pode ser no seu trabalho, e ele é específico, gente, específico para a vida financeira. Então tá aí mais uma dica, né, eu tô dando várias, você escolhe, né, qual que você vai colocar aí na sua casa. Então, aqueles dragões, aquelas imagens de dragões, é excelente, loira. Nossa, que bacana, não sabia, bom saber, tá vendo? Olha. É, tá vendo? Agora eu vou falar de um que ela já colocou imagem aí. A nossa loira colocou, começou o programa com a imagem, né? É, claro, eu achei tão lindo. Ah, esse aqui, ó. É que... Que é isso? Isso aí. Esses são os gatos da sorte. Olha. É, os gatos da sorte. Você que já deve ter visto em vários lugares para vender e não sabe direitinho. Então, vou explicar. Os gatos da sorte são aqueles típicos que ficam com a pata direita levantada para cima, abanando, sabe? Tem uns que mexem até a patinha, tá? É. Eles têm o poder de trazer o dinheiro, a felicidade para sua casa. Os gatos possuem, assim, um com a mão direita levantada e tem o outro que tem a mão esquerda, como a gente está mostrando aí, que tem dois tipos, né? A mão esquerda e a mão direita. É. Tem o que possui a mão esquerda levantada, esse é para ser utilizado nos negócios, na loja, no escritório, para atrair clientes. É. Já o da pata direita, a da esquerda, é para loja, escritório e negócio. A da pata direita, os gatos da sorte que atraem lucro, dinheiro e riqueza, especialmente para casa. Então, você tem aí. Então, quer dizer, você tem os dois, o da direita e o da esquerda. Então, no Feng Shui, aquele que possui a esquerda levantada é para trazer para os negócios. E aquela que tem a patinha direita, né, levantadinha, atrai lucro e riqueza para sua casa. Então, você pode escolher aí qual gatinho. Mas, Samantha, eu quero colocar os dois juntos. Eu posso? Pode, não vai ter problema nenhum. Você vai estar trazendo dinheiro para o seu trabalho, para as suas finanças, né, dos negócios, e também para a sua casa. Então, esses gatinhos da sorte, eles têm essa especificação definida, exatamente para atrair lucro, dinheiro e riqueza. Poxa vida, quem não está precisando, né? Poxa, claro, pelo amor de Deus, né? Tô muito. É, além de eles serem bonitinhos, né? Eu já ganhei várias vezes de presente. Quando você ganha de presente, ainda é melhor ainda, viu, gente? Entenda que os gatinhos, quando a gente ganha de presente, é muito melhor ainda. Atraem realmente. Então, assim, se você
que não tem ninguém que vá dar para você, ah, não, ninguém, não ganha de ninguém, compre, não tem problema. O que interessa é ter os gatinhos lá para atrair sorte, riqueza, para que a sua vida financeira ande. Então tá aí mais uma dica para você. Você falou uma coisa importante, que eu falei assim, não precisa ganhar, né? Pode ir lá e comprar, e acabou, não precisa negócio de ganhar, precisa? Ah, exatamente. A loira, como sempre, prática, ela não espera por nada. Ela diz, quer saber uma coisa? Eu vou lá e me resolvo. Se é para trazer, vai me trazer aqui sorte no dinheiro, trazer riqueza, deixa lá que eu já compro e já resolvo. Boa, loira. Isso mesmo. A gente não espera acontecer. A gente vai e faz. Então tá, boa. Vamos lá, mais então, vamos lá, gente. Mais um, tem mais um, é o último de hoje, que é o Buda. Não Buda. Aquele Buda, é, mas eu tô falando daquele Buda que é gordinho e sorridente. Não é aquele Buda bonito, né? Porque tem, tem vários tipos de imagens de Buda. Eu só conheço gordinho. Aqui... Só o gordinho? Sabe que minha avó, quando eu era pequena, ela tinha aquele Buda dentro de um potinho cheio de moeda. É. E aquilo ficava, né? Todo mundo, quando os antigos principalmente, todo mundo fazia isso. Minha avó tinha e ela nem sabia direito o que era Feng Shui e ela realmente estava fazendo a coisa certa. Então, você que quer ter aí aquele Buda gordinho, sorridente, na posição de meditação, ele é o símbolo da proteção e prosperidade do dinheiro. Então, ele vai proteger o teu dinheiro e vai prosperar. Por isso, é bom tê-lo em seu ambiente, né? Para proteger as suas finanças. Então, se você quer também mais um objeto para cuidar do seu dinheiro, nada melhor do que o Buda é a dica de hoje para aí você usar o Feng Shui no seu trabalho e também na sua casa. Gostou, minha loira? Pô, gostei pra caramba. Mas sabe o que eu tô me lembrando aqui? Que assim, aqui, eu não sei, aqui nos Estados Unidos, muita gente vai concordar comigo, tem muito, os chineses, né, principalmente, fazendo aqui, tem muito salão para que faz a unha, né? Que eles fazem unha, spa, aquela coisa toda, né? E tem bastante aqui, que a gente até brinca, né? Tem mais até do que, enfim, o próprio americano. E quando você entra, eu já fui em vários, você entra na porta, tem lá o Buda, tem os gatinhos, tem as moedas, tem um monte de coisa. Eles gostam bastante disso, eles respeitam, muito, né? Muito. Exatamente. Tem todas essas... Exatamente. Acho que todas essas coisas que você falou, eu só não vi... tem lá, ó, pelo menos a maioria aqui, você vê, eles têm sempre um lugarzinho que tá tendo tudo isso lá num cantinho, alguma coisa do gênero. Isso. Né? Tipo um altar, né? Faz um altar. Isso. Colocam todos, alguns até espalham pelo ambiente, né? Um aqui, outro lá. Na realidade, o Feng Shui, ela é uma técnica milenar e é muito usado pelos orientais. Inclusive, aqui no Brasil, tem engenheiros que são especialistas no Feng Shui para fazer uma construção conforme o sol, conforme o Yi, o Yang. Eles têm muito disso, né? E tudo que for para atrair coisa positiva, gente, a gente tem que ir atrás. Então, essas foram as dicas aí para vocês hoje, para principalmente melhorar o din-din. Quem não precisa, né, minha loira? Então, vamos fazer pois aí é, o nosso Feng Shui e vamos atrair coisas boas. Essa foi minhas dicas de hoje, mas eu sei que a minha loira tem as dicas dela aí para nós. Claro. Quais são hoje, minha loira? Ah, primeiro nós vamos falar de, já que você tá falando de dicas preciosas, vamos falar da Slim TV. Aqui, ó, gente. Slim TV. Essa é a grande dica. Por quê? Porque na Slim você tem 5 canais brasileiros num só pacote, né? E você ainda tem 7 dias grátis, ó lá. 7 dias grátis, você assina para você experimentar. Olha que delícia. É slim.com/Brasil. Aí, os canais estão aí. Tem a Globo Internacional, Record, TV Américas, PFC, Band News. Tudo bacana para você. Um só pacotinho para assistir tudinho ali no seu tablet, na sua televisão, onde você quiser. Temos também que falar, claro, da nossa querida Casa do Pastel, olha lá, Casa do Pastel aí, ó, Casa do Pastel que fica aqui em Pompano Beach, na East Sample Road, no 430, e West Sample Road também, aqui em Margate, Casa do Pastel USA.com é o website, entra lá que você vai ver que você tem, o que tem de mais gostoso lá, porque além dos pastéis fritinhos na hora, deliciosos, tem lá os salgadinhos, tem açaí, gente, eu não vivo sem aquele açaí,
toda semana eu tô lá comendo açaí, é impressionante. E claro, se você quiser fazer na sua casa, quiser uma festa, tem o combo lá, tem salgadinho, tem bolo, tem de tudo lá. É, dá uma ligadinha lá, passa a dar uma olhadinha no website, ou então passa lá na Casa do Pastel. E claro, eu tenho que falar também, I Love Kickboxing Pampano Beach. Isso mesmo, I Love Kickboxing Pampano Beach é uma aula de kickboxing bem legal, bem gostosa, que você vai praticar e vai ficar com o seu corpo ó, em dia, vai ficar em forma, sua energia vai melhorar bastante e tem promoção, 3 aulinhas, uma luva por R$ 9,99. I Love Kickboxing, bota tudo junto, I Love Kickboxing, barra Pampano Beach, entra lá também no website que você fica por dentro de tudo. E claro, né, mandar dinheiro pro Brasil, manda pela YouSend, nossos patrocinadores, claro, YouSend, é baixo aplicativo, você vai mandar dinheiro pro Brasil, facinho, rápido e é seguro. E claro, tem a promoção que você põe o nome Gazeta no promo code, vai ter R$4,99 de desconto na taxa de envio, ou seja, você não vai pagar nada de taxa de envio, só vai mesmo mandar o dinheiro e correr pra galera. É isso aí, minha querida Samantha, e você olha, volta pra falar com a gente na próxima segunda-feira, é isso? Exatamente, olha só, gente, quanta dica legal. Eu aqui falei do Feng Shui para atrair prosperidade. A nossa loira aí falou de um monte de patrocinadores legais que realmente, assim, fazem a diferença na nossa vida. Mas eu tenho que me despedir, porque segunda-feira eu tô de volta, sim, tô de volta juntinho com vocês na segunda-feira que vem. Desejo para vocês uma ótima semana, cheia de coisas boas, bem iluminada, com muita saúde. Eu desejo um beijo bem grande para essa loira linda, maravilhosa, que ilumina aí as tardes, né, com o show da tarde. E é claro, para você ouvinte que tá aqui com a gente. Um beijo bem grande a todos, até segunda-feira que vem e tchau, tchau. Muito obrigada, Samantha. Eu que agradeço aqui a sua presença toda segunda-feira aqui no Show da Tarde. Para vocês que estão comigo, muito obrigado também pela sua presença. É, se você perdeu, passa adiante. Se você tá aí assistindo, continua aqui com a gente. O Show da Tarde continua até às 6 aqui pelo nosso aplicativo. Baixe o nosso aplicativo Rádio Gazeta News. Estamos lá ao vivo e a cores 24 horas no ar. Tá na hora, entra no ar, de segunda a quinta ao meio-dia, na hora do seu almoço.